que você vai querer ser? Uma de nós. Winx, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Winx, é tão bom. Three, two, one. Doida pra sentar. Olha quem apareceu, gente. Olha quem. Olha quem. Ó, vocês vão ver uma nova Vivi, tá? Gente, eu tô romântica. Tá, ela tá romântica, ela tá... Romântica. Uma nova Vivi. O modo biturbo não existe mais. O amor chega pra todos, né? É, o amor chega pra todos, gente. Chegou pra mim. Temos que respeitar essa casa Rio de aqui, viu, galera? Olha só, teremos show do Mumuzinho aqui no quintal de casa. Agorinha, no quintal de casa, Mumuzinho, gente. Tudo isso, quem preparou foi a Virgin e a Universal Music. Gente, e pra quem não tá aqui, não pode estar aqui com a gente, eles prepararam uma playlist no Spotify. E aí eu vou deixar o link aqui pra vocês curtirem daí. E também eu vou mostrar, gente, o show do Mumuzinho. Demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Eu sou o guerreiro, não fujo da luta, não pode correr. E hoje meu Instagram vai bombar, papai. Quem nasceu pra vou com 7 milhões. O artista, sua hora vai chegar. Segunda-feira tem Mumuzinho no canal. Rio de essa cabeça é de um bem, vem a fé. Manda essa tristeza embora. Que brotou Maria, vem a Maria. Em meu jardim da vida, recebou, morreu. E o pé que brotou Maria. Beira do mar, beira do mar, beira do mar, pela areia. A caipirinha, água de coco. A cervejinha, pela areia. Água de coco, beira do mar. Gente, sério. Não consigo acostumar com essa vista desse lugar, dessa cidade, sério. O show tá rolando ali. Sério. Não consigo. Do lanchinho pra mim. Com essa vista aqui. Essa aqui, ó. É a melhor que tem. Vai acompanhar a gente no carnaval, ó. Do meu amigo Gabriel. Ó, gente, não é de hoje que me acompanha, não. Essa quero chuva. Não é de hoje. Vamos para os créditos do meu look de hoje. Primeiro, essa bota perfeita, do jeitinho que eu queria, que o Carlos fez pra mim também. Ó, ele chegou e colocou um T aqui no salto da bota, amei. Esses brincos aqui são da Glow Shine. E esse shortinho aqui foi o João que customizou pra mim. Ele é da C&A, ele que achou esse shortinho. E aí ele customizou. Gente, tô apaixonada no meu lookinho. 3, 2, 1. Doida pra sentar. Doida pra sentar. Doida pra Oh,
Mano, me deixa em paz. Deixa eu comer meu tomate. Meu tomatezinho com queijo. E almoço. Tá tudo certo. Já tudo reclamou. Bem. Tomate tá aqui. Você é muito chata, cara. Já tirou o verde. É isso. Vocês lembram daquela dica que eu dei pra você do joguinho, do aviãozinho? Eu tô viciada, gente. Você joga, ganha dinheiro, ainda é super fácil de jogar, super divertido e ganha dinheiro. Se você não viu essa dica, não perde. É o JetX, gente. É muito legal, é muito simples, ganha uma graninha, hein? Ó, corre. Só entra no link que tá na tela, clica em depositar. Tem que depositar antes de jogar, tá, gente? Tem várias formas de depósito. Eu vou começar jogando, vou voltar aqui a tela, apostando 40 reais. Você aperta aqui, ó, em JetX e eu vou começar com 40, tá? Vamos. Ó, vai começar, eu tô postando 40. E o objetivo é não deixar o aviãozinho explodir, entendeu, gente? Aí você vai vendo, ó. Aí você para também pra não perder dinheiro. Vamos ver. Eita, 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 eita. Aí, ó, ganhei. Agora eu vou postar 60. Ó lá, gente. E bora. Tamo ganhando. Tá vendo? E é isso, é muito fácil. É legal, dá pra ganhar uma graninha e jogar. E aí você tem um suporte 24 horas pra qualquer dúvida, qualquer coisinha, tá bom? É, então é muito simples. Entra aqui, faz seu cadastro e vai ganhar sua graninha extra jogando e se divertindo. JetX, é o jogo. Se você quer balançar, chama meu nome. Se você quer rebolar, chama meu nome. Vai, chama, vai, chama. Pedro Sampaio. Prudence traduz exatamente meu espírito de liberdade. E óbvio que eu não podia ficar de fora da minha mala do carnaval, né? Não importa se vou comemorar com 46 ou com aquela amizade colorida de milhões, o importante é estar livre e protegida. E pra cada dia de festa... Doida pra sentar. Doida pra sentar. Se isso aqui não é exclusivo, a não ser que personagem que é exclusivo, gente. Olha essa boca ambulante. Olha isso aqui, gente. Você acha que vai fazer um colegial básico de personagem, gente? Óbvio que não. Isso aqui é exclusivo pra mim, tá? Incrível. Bela noite, gastronomia, gente. Olha que lindo. Caramba, que organizado.
Pra você que gosta desse movimento, pra você que aproveita esse momento. Ai, que lindo! É, seguinte. Tá chique, tá, gente? Universal Music Virgin liberou até pré com os artistas aqui na casa pra gente, sim. Uma coisa chique. Tem QR Code com playlist pela casa inteira. É playlist verão do Carnar Hilde pra você aí também ouvir, se sentir pertinho do que a gente tá vivendo aqui. Então eu vou deixar aqui pra vocês. Não percam, tá? Gente, vocês não vão acreditar, mas primeiro me responde uma pergunta. Vocês ficam aí vendo vídeo o tempo todo no celular, gente? Eu fico o dia inteiro assistindo vídeo, eu não paro. Então assim, adivinha. Só adivinha, porque eu sei que você fica aí viciado vendo vídeo o dia todo. Meu, me contou que comprou celular, computador pra irmã e uma moto só assistindo vídeo no celular. De uma forma super simples, gente. Só assistindo vídeo em casa mesmo, ganhando R$500 por semana, até R$500 por semana. Super simples, sério. Só internet e celular, é muito simples. Só que assim, ó, esse aqui é o link que acaba a vaga, tá? Assim que acabar, acabou. Então já corre aqui, não perde, pra você ganhar dinheiro de uma forma super simples, prática, rápida e segura na sua casa, só assistindo vídeo. Não tem erro, então clica e não perde e ganha essa graninha aí, né? Prudence traduz exatamente meu espírito de liberdade. E óbvio que eu não podia ficar de fora da minha mala do carnaval, né? Não importa se vou comemorar com 46 ou com aquela amizade colorida de milhões. O importante é estar livre e protegida. E pra cada dia de festa, eu tenho um cropped e uma Prudence diferente pra reagir, né? Então eu te convido a colocar o seu cropped e reagir e se libertar com Prudence. Com Prudence é exatamente assim que eu me sinto, protegida e livre.